E aí, rapaziada, nós já saindo agora, já. Deixa eu ver que tá gravando. Tá gravando moído, bora que bora. Ó, o coreano vai passar aqui na minha frente, tá daí coreano. Pode passar, chama. E vamos embora. Já peguei a encomenda aqui, já no esquema. Baixei o capacete, vamos embora. Baixei o capacete não, né? Baixei a lupa, né? E vamos até aqui. Eu vou voltar aqui pela Avenida Santa Amaro. Eu vou pela Santa Amaro. Oxe, que é isso? Não acho que está outro, filho. Né? Que buzinada é essa, mano? Tô louco. Oxe. Aí o cara me deixou atudoado aqui, aperreado aqui. Uma buzinada aqui, tô procurando onde é que é, não sei. Tive até medo aqui no farol. Aqui pela Santa Amaro, eu acho mais. Bora aqui cuidando aqui na. Ó, o retrovisor tá em cima. Pera aí, deixa eu ajeitar agora. Aqui pela Santa Amaro eu acho mais. Ali pra cima ali é mais apertado, né? Mas depois é só alegria. Nós aí tamo. Esse baú meu também já tá só naquela, né? Quero outro. Ó, os cabações nas entregas. Valeu-me Cristo. Olha o cara botou no baú, Jesus amado. Deus é mãe. Você tá doido? Vamos pegar aqui a esquerda Santa Amaro, sentido bairro, né? Os articulados velho. Eu lembro do Aleandro. Olha o carro da Shell, Tigo SX, isso aí. Esse carro aí eu te contar, viu? Vamos botar aqui 10, 15 anos pra frente aí. Pra você encontrar um parafuso de um bicho desse. Aff, mãe do céu. Você tá doido. Pera aí, bora, mano. Bora que tipo seca que aí bora pegar. Meu banho de seu ari. Ai. Bora, farolzinho de meu Deus. Rapaz. Bora, farol, abre. Ó, esse pedaço aqui que é arrochado pro cabo passar, mano. Esse pedaço aqui é acochado, mas nós passa. Olha lá, tá vendo? Não tem. É muito apertado. Lá pela vereadora, ele diz era mais rápido. Esse pedaço aqui é osso pro cabo passar de moto, porque é tudo. Pegar um carro grande você não consegue passar, cara. Tá vendo? Olha o corredorzinho no meio. Olha o tamanho do bem dela aqui, o áudio. Aí você tem que estar. Você tem que estar fazendo um gatinho aqui, outro gato acolá, porque senão você não sai. Tem que estar fazendo gato, senão não vai não. Fazendo um gatinho aqui, outro gato acolá. Esse pedaço aqui é apertado demais. Nós vai aqui, aí nós entra ali, ó. Antes do farol. Vamos pegar essa. Aí vou cruzar aqui, ó. Vou ver se eu consigo entrar aqui, peraí. Olha, aqui dá, aqui já deu. Você vê, tá vendo? Ali muito apertado, cara. Então você não consegue. Imagina uma moto desse cara que tá aí atrás de mim, aqui o passe dele ali. Aí você tem que ser ninja, senão você não chega em casa. Porque moto foi feito pra quê? Pra não fazer trânsito. A gente vai só segurando aqui na embreagem, só chamando, chama. Tá vendo? O cabo vai apertando aqui. Aí você tem que estar esperto pro cabo não me prensar. Ficar de olho na manha do gato. Aí quando der você dá uma arrancada assim, é pra passar do cabo, aí. Ó. E vai-se embora. Tem que ter a manha, Aí ali tem um radar. Vai lá, meu querido. Agora passou do radar, nós faz o que? Vamos dar uma aceleradinha. Atravessa essa ponte aqui e cruza a Bandeirantes.
Essa ponte aqui foi... Um amigo meu tomou uma multa aqui à tarde aqui, atravessou aqui por cima, não sabia que ir passar por cima dessa ponte, por cima da Santa Maura, dava multa na hora do rodízio não. Oxi, mas menino, foi uma multa na seta. Pra lá, peito azedo. Bora. Corre, macho. Olha, aqui também já tá travado. Então nós vamos fazer o quê? Miau! Vamos fazer um gatinho aqui, que... Não, nós não chega, mas vamos fazer gato. Miau! Uau! Uau! Só dos gatinhos, chama. Bora, vamos fazer os gatinhos, vamos nos gatinhos na mãe do gato. Farol fechou. Bora. Vamos, pronto. Vamos fazer os gatos que de moto nós faz gato até umas horas. Se ele não miar, ele perde o pelo. Chama, Lima, pra nós pegar esse Fiestinha 1.6. Segura a Fiesta aqui, não, Lima. Vou passar de você, macho. Ei, mas você paga 2 PVA pra tá... Ai, 2 faixas, macho. Ih, chama. Ai. Jesus! Nós já chegando aqui nos Brooklyns da vida. Acaba desse Renegade aqui. Vamos aqui já pelos Brooklyns da vida e embora que embora. E quem queria me dar uma fechada ali foi o Renegade, viu? É por isso que acaba de estar esperto. Eu acelerou, ele viu que ia dar M, aí deu uma brecada e eu chama. É desse jeito, mano. É desse jeito, é ao vivo e a cores, viu? Pronto, chegando aqui já nos Brooklyns. E já nós tá em casa. Só tranquilidade. Bora, vamos pro gato, nós vem aqui pra frente. Isso aqui é a Rocco Petroni Júnior, Brooklyn. Nós aqui na marcha. Bora. Vamos cruzar pro Rocco Petroni Júnior aqui. Vamos embora. Aqui à esquerda vai pra Diadema. Bora meter marcha que aqui. Vamos meter marcha. E é isso aí, rapaziada. E nós vai ficando por cá. Nós já aqui nas Vinda Santa Maria já passou aqui do grupo. E vamos embora. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. E chama que é nóis! E motoca é o que liga, viu? Chama, macho, chama! Chama no 12, foi mais um velho que nós 120. Nós é no busão, mas nós tá no corredor, viu? Você tá doido, é? Uhul! É filho de uma égua. Uhul! Você viu ali, mas acaba cruzando o moído ali. Ei! E é isso aí, rapaziada. Nós vamos ficando por cá. Um abraço pra todo mundo e fechou o lote.